Rosângela, além de cabeleireira, é uma artista plástica, costureira e estilista fantástica. E ela faz roupas de material reciclável, já participou de inúmeros programas de TV. E dessa vez você aprontou o que pra gente, Rosa? O que você aprontou hoje, Rosa? Eu aprontei um vestido para Vivi, de material reciclável. Eu pedi para Vivi, eu falei, Vivi, eu posso fazer alguma coisa para você, uma boneca? Ela falou, pode. Para mim, eu falei, pode, Vivi, pode. E ela disse assim para mim, nossa, você vai fazer? Eu falei, vou. Eu falei, eu fui pedir para ela que cor que eu faria. Vivi, que cor que eu faço o seu vestido? Ela falou, ah, pode fazer esse último que eu desfilei, fiz o jump. Eu falei, tá bom, eu fui pedindo pra ela falar que roupa, que cor, eu acabei fazendo a cor, aí o que é que me deu na cabeça? Não, já que ela falou a cor, eu também vou tentar fazer o estilo do vestido. E eu tentei. Vai lá buscar então, que eu vou chamá-la, tá ali? Então eu vou chamar Vivi Martins, pra quem não sabe, é uma youtuber muito famosa, tem muitos seguidores. Depois ela vai contar um pouquinho pra gente. Recentemente, há poucos dias, ela representou o Brasil no Miss Global. Ela está aqui pra receber sua homenagem. Por favor, só o som pra nossa Miss Global, Vivi Martins, desfilar na passarela. Mundial 2017. Vivi, conta um pouco pra gente. Deixa eu pegar outro microfone aqui. Vamos ver se ele vai funcionar. Conta um pouco pra gente o que é o concurso Miss Mundial, onde foi e você venceu representando o Brasil, é isso? Boa noite a todos, primeiramente. Eu fui da Arequipa, Peru. E representando o Brasil no Miss Mundial, chegou lá, foi muito suspense, muita adrenalina, muita loucura. Foram dias intensos e eu acho que foi o maior desafio da minha vida. Foi a minha primeira viagem internacional sozinha, carregando essa responsabilidade. E eu não estava contando com a vitória, porque só de estar lá representando o Brasil já era a maior realização para mim. Por todos os títulos que eu tenho, tudo que eu já passei, já estou com 29 anos, então seria o último concurso da minha carreira. Só de estar lá, eu resolvi que seria o último para mim, para fechar com chave de ouro, independente da vitória. E foi um momento muito tenso quando eu me vi de finalista ali com a Alemanha. Já foi surreal para mim, aquela vontade enorme de chorar no momento. Só de estar na final, que já para mim já era muito grande. E estava lá cara a cara com a Alemanha, olho a olho, segurando as mãozinhas. Foi uma vitória muito grande quando representando o Brasil, eu venci. Levei o título da Arthur Nogueira, Brasil, estou aqui no Miss Mundial por um ponto de Alemanha, mas essa vitória foi nossa. Vivi, você também é youtuber, e esse é o sonho da geração atual, né? As meninas, até os rapazes, querem fazer sucesso na internet, nas redes sociais. Qual o segredo, qual a receita que você aconselharia para os jovens que gostariam de seguir? Já fez uma festa lá em São Paulo com 100k de seguidores. A gente tem fãs aí por todo o Brasil, por todo mundo. Qual o conselho para uma jovem que queira fazer? Qual caminho tem que ser percorrido hoje? Persistência em todas as áreas da vida, né? Não desistir, não parar do primeiro não, continuar. Se aquilo é o objetivo, traz-se como meta, foque, não olhe para o lado, porque as críticas são muitas. E eu digo também que ninguém apedreja uma árvore que não dá frutos. Então feche os olhos para a lateral e foque somente naquele objetivo e não desista, não desista dos seus sonhos. Eu estou no YouTube há 7 anos, estou indo para 8 anos.
Eu agradeço ao meu esposo, que nunca me fez desistir, embora as dificuldades eram sempre muito grandes, os comentários, as críticas, as pedras, a minha mãe, ao meu pai também, que infelizmente hoje não se encontra aqui com a gente. Todos meus irmãos em 30, eu sou muito próximo, eu tenho muito que agradecer e eu não sou nada sozinha. Tem a tua amiga, te agradece, te aplaudo. Para que a Vivi usou no Miss Mundial. Olha que lindo, Vivi. Vamos aplaudir o trabalho da Rosa. Parabéns, Rosa. É você, Vivi. Igualzinho o vestido que ela usou. Parabéns, Rosa. Mas o Sonho das Noivas, principalmente porque a etapa do traje de gala é a mais cara que tem, né? Um vestido desse é muito caro. E também dá muito trabalho para fazer, para lavar. E a dona Edna é desprendida de tudo isso. Então, dona Edna, eu gostaria de... Eu sei que a senhora ama o Orquídea e essa tá muito linda. A Helena, minha esposa, adora o Orquídea e ela que escolheu a história. Obrigado por tudo, vamos aplaudir. O Sonho das Noivas. Obrigado, Vivi. Obrigado, Rosa. Tio, eu tô tremendo. Eu ganhei uma boneca. Uma réplica. Uma réplica. Gente, mas é muito amor. Ai, eu tô... Não dá pra ver meus olhinhos, né? Ai, os olhinhos da pessoa. Olha lá atrás. Olha lá. Aqui ao lado do Paulinho Munhoz. Tem você no canal já, né? Já? Já! Naquele... No Fashion, na Ida Fashion. Lá na, também. Mas eu tinha lembrado do de Cosmópolis. Ah, é? Nossa, gente, ele já é da casa de também. De Cosmópolis faz tempo, gente. Ai, mas... Eu cresci praticamente aqui, né? Nossa, me chamando de velho. Né? Eu que tô velho ali, ó. E aí, como foi o sucesso? Foi do jeito que você esperava? Foi uma maravilha. Superou as expectativas. Foi, a gente fez em tempo recorde, assim, porque o teatro tava cheio de eventos, não dava pra ensaiar. Mas acho que a gente deu conta do recado mais uma vez. É, como sempre, né? Como todos os eventos que ele põe a mão ali dá certo e é de muito brilho, com certeza, sucesso na nossa cidade, né? Gente, e você veio tornar o evento mais brilhante ainda, com a sua beleza e simpatia. Obrigada, gente, olha, vou deixar aqui embaixo o face desse homem aqui, vale a pena acompanhar o sucesso dele de perto lá, hein? Valeu, nossa Miss Mundial 2017 de Arthur Nogueira do Brasil. Foi valeu, honra, Vivi. Foi participar aqui hoje. Obrigada, obrigada, Paulinho. There must be a way I can make you see that if you...